Olá pessoal, louvado seja Deus, nós estamos aqui para comentar com você mais um trechinho da Palavra de Deus e hoje tirado de São Lucas, capítulo 17, de 20 a 25. Os fariseus perguntaram a Jesus quando viria o reino de Deus. Ele respondeu-lhes: o reino de Deus não vem de maneira visível, nem se poderá dizer está aqui ou está ali, porque de fato o reino de Deus está no meio de vós. Aos discípulos disse: tempo virá em que desejareis ver ao menos um dos dias do Filho do Homem, mas não o vereis. Vão dizer-vos: está aqui ou está ali. Não deveis ir nem o seguir, pois como o relâmpago resplandece e brilha de um extremo a outro do céu, assim será o Filho do Homem em seu dia. Mas antes, é preciso que ele sofra muito e seja rejeitado por esta geração. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Meu querido irmão, minha querida irmã, nesse trecho do Evangelho, Jesus está falando sobre as realidades finais, o encontro com Deus, o julgamento, o fim do mundo, se você quiser saber. E há sempre perguntas inquietantes, e já havia no tempo de Jesus: quando vai ser isso? Como vai ser isso? E Jesus não dá uma resposta para agradar esse povo, mas essas pessoas mais curiosas a respeito disso, não. É claro que nós, quando São Lucas escreveu esse texto dele, eles estavam passando por dificuldades, era o primeiro século. Alguns já estavam meio desencantados com relação à vinda de Jesus. Outros, sofrendo com o início de perseguições religiosas. E um grupo que achava que Jesus, quando viesse, ia ficar por um determinado tempo oculto, talvez até em algum deserto, para depois se manifestar de forma gloriosa. O que há de certo é que havia muitas expectativas, diversas inclusive, a respeito da vinda de Jesus. E olha que isso não mudou muito, não. Até hoje isso é um festival, né? Não sei se você se lembra, na virada do ano 2000, como foi, alguns foram exagerados ao dizer que Jesus iria voltar e não sei o quê e tal. Bom, Jesus hoje fala uma coisa que me faz pensar, me faz refletir, parar um pouco, e devia fazer todos nós pensarmos, quando ele diz: não se preocupe, quando vier o Filho do Homem, no final dos tempos, isso vai ser como um relâmpago que cruza o céu em menos de um segundo, e nós não temos controle disso, né? Nós não temos controle dessa informação. Você já pensou? Se tivesse essa informação, ia ter muita gente querendo fazer a Arca de Noé de novo para poder alugar, para salvar o mundo. Mas eu queria chamar a atenção pelo que ele disse: o reino de Deus já está no meio de vós. Meu Deus, está mesmo? Nesse mundo maluco que a gente está vivendo? Não, está sim. Acontece que nós temos uma mídia, grande parte dela, muito carniceira, que só fala notícia ruim. Uma notícia ruim ganha pauta no jornalismo e ocupa um longo espaço na TV, tem programas inteiros policialescos, mostrando a menina que foi estuprada, o sequestro da idosa, que não sei o que que tem, e a gente começa a ficar doente da cabeça e pensar: esse mundo está perdido. Pense comigo. Eu não sei onde você mora, mas aí onde você mora tem quantos habitantes ou quantos mil habitantes?
Vou pegar aqui, por exemplo, a cidade onde a gente mora, que é Pará de Minas, em torno de 100 mil habitantes. Desses 100 mil habitantes, a grande maioria faz o bem. Trabalha honestamente, peleja para criar família, não quer prejudicar ninguém. Às vezes erra, nós erramos, sem intenção, sem querer. Mas isso não vira manchete. O que vira manchete é quando corre o sangue, né? Quando o sangue escorre. E às vezes um único fato ganha projeção nacional. Eu poderia dar exemplos aqui. Aqui acontecem tantas coisas bonitas, mas não ganha pauta nas manchetes. Mas uma única coisa errada ganha pauta nacional. E aí a gente fica pensando que o mundo está perdido. Não, o mundo não está perdido. O reino de Deus já está no meio de nós. Por quê? Porque existem muito mais colaboração, cooperação, perdão, retidão de trabalho e dedicação do que coisas erradas. Nós temos que apostar mais na força do bem. Aqui, por exemplo, eu estou falando para você através da internet. Isso é uma coisa boa. Eu posso levar a mensagem mais longe. Mas muita gente usa também a internet para fazer coisa ruim, para fazer coisa errada. E aí dá a impressão que toda a internet está podre. Não é verdade. Eu aprendo muito, você também pode aprender muito. Vai depender do que a gente selecionar, o que você quer ver, né? E aí entra o nosso discernimento, a nossa capacidade de separar as coisas, escolher o lado bom, escolher as coisas boas. O reino de Deus já está entre vós. Pense nisso. Onde eu posso perceber os sinais do reino de Deus? Na minha família, na minha comunidade, na minha igreja, eu vejo, eu consigo ver. Tem muito mais presença do reino do que do inferno. Mas é preciso também treinar o olhar para ver isso. Que Deus te abençoe muito. Fique com Deus.